Na aula passada vimos o Joseph von Sternberg, o um cineasta americano que o Deleuze considera como o primeiro cineasta da escola da abstração lírica, que é uma escola que vai justamente elaborar a imagem afeto a partir das escolhas, a partir do modo como o filme ele é construído ao redor das escolhas, as escolhas são existenciais e, portanto, são cineastas existencialistas, embora existencialismo seja um movimento filosófico, se há cineastas existencialistas, para o Deleuze, eles são os da abstração lírica. Hoje nós vamos ver um segundo diretor, um segundo cineasta, começar a explorar ele também no nosso curso, que é o Carl Theodor Dreyer, que é um cineasta dinamarquês, um cineasta escandinavo. Né? A Dinamarca, assim como a Noruega e a Suécia, elas fazem parte dessa região nórdica, na Europa, que é a região da Escandinávia, que tem uma tradição no século XIX de dramaturgos, de escritores famosos, né, a terra do Ibsen, do Strindberg, uh, de escritores famosos também, Andersen, né, a história do patinho feio, da pequena sereia, são histórias do Andersen. E também de um filósofo que é considerado o primeiro dos existencialistas, que é o Soren Kierkegaard, que é um filósofo dinamarquês e que é bastante atravessado, atravessa bastante o cinema do Dreyer. Né? Obviamente, o cinema do Dreyer no século XX e o, e o Kierkegaard ele escreveu seus livros de filosofia em meados do século XIX. Mas para o Deleuze é como se o Kierkegaard fosse o Dreyer da filosofia e o Dreyer fosse o Kierkegaard do cinema. E nós vamos ver por quê. Nessa primeira aula, como nós estamos na parte essa primeira aula sobre o Dreyer, como nós estamos no capítulo da imagem-afeto, nós vamos explorar a função afetiva ou como o Dreyer articula a imagem-afeto é, em relação à questão existencial, em relação às escolhas, né, à filosofia da escolha. E se diz bastante nos livros sobre o Dreyer, o Dreyer é muito comentado, a obra do Dreyer criticada e resenhada na história do cinema, e o David Bordel tem, tem textos sobre o Dreyer, os vaguistas né? o, um, eles cultuavam o Dreyer, eram, eram o Truffaut, o Eric Romer, todos eles cultuavam o Dreyer, era um cineasta bastante influente, canônico na história do cinema, e se diz bastante, é comum dizer, você vai encontrar isso nos livros do, do, sobre o Dreyer, ou críticas do Dreyer, que ele faz um cinema espiritual, ou transcendental. E o que seria um cinema espiritual? Né? E aí, como primeira abordagem, nós já poderíamos excluir, ressalvar que não é um cinema que vai filmar espíritos, não é que o objeto desse cinema sejam os espíritos, ou que o filme fosse espírita, né? kardecista, ou qualquer coisa do gênero. Não. Embora existam filmes que filmem espíritos, né? Ghost, do outro lado da vida, ou filmes filmes todo um, um gênero de filmes cardecistas, mas não é disso que se trata quando falamos que o Dreyer tem um cinema espiritual. Quando falamos do cinema espiritual, nós vamos dizer que é um cinema que vai trabalhar a escolha do espírito, a alternativa assumida pelo espírito, a escolha espiritual, como uma escolha muito profunda, uma escolha que implica um modo de existência. Mais importante até do que o objeto da escolha, o que se escolhe é o um modo de existência, o um modo existencial que está embutido nessa escolha e que, portanto, pode ter uma relação autêntica com a escolha, ou seja, um modo de existência consistente com a escolha, ou inautêntica, que é justamente uma escolha sufocante, uma escolha que reduz o possível. E aí nós vamos pensar a escolha como o cinema espiritual como o cinema da escolha. E a escolha no sentido de uma arte do possível, né? escolher uma vida na qual você pode retomar as suas escolhas e continuar escolhendo, sem jamais cair no modo inautêntico onde você escolhe ou não escolha E aí nós vamos E envolve exatamente a filosofia Kierkegaardiana. Como o espírito, o espírito aqui justamente é a escolha. Como o espírito, ele se infiltra, ele participa dos filmes do Dreyer. Essa é a grande questão nesse né? é cinema espiritual, de que maneira que o espírito ele se ele comparece. E isso tem a ver também com a definição da abstração lírica, porque a abstração lírica é justamente quando você consegue extrair das situações de fato, extrair das ações e das percepções, ou seja, das várias rea relações reais entre os sujeitos e os objetos. Em situações históricas, em papéis sociais, quando você consegue arrancar, extrair desse estado real de coisas, justamente aquilo que escolhe, ou a própria escolha, o espírito que é o que escolhe. Então, a imagem afeto na escola da abstração lírica ela está relacionada à capacidade de você exprimir um afeto que extrapola, que é, desborda das próprias relações de fato das ligações reais na cena. Então, para começar a nossa análise, nós podemos trabalhar um filme do Dreyer de 1928, dirigido pelo Dreyer, que é o A Paixão de Joana d'Arc, que é sobre o processo da Inquisição dessa mártir, dessa santa guerreira francesa, no século XV que foi a Joana Darc. O filme ele justamente trata do interrogatório, da tortura, da pressão para que a Joana Darc ela confessasse ser uma bruxa, porque ela, ela era uma além de guerreira, ela era uma visionária, ela tinha visões e os inquisidores, né, os padres, os monges inquisidores da Igreja trabalhando como um braço da França, né, que a França estava em guerra com a Inglaterra na Guerra dos Cem Anos. O filme justamente conta o martírio, né? o sofrimento da Jona D'Arc dentro desse processo. Até ela vir a ser condenada e esse é um fato histórico ela morreu na fogueira, ela foi queimada é, no final desse processo. E o Dreyer ele vai filmar o Jona D'Arc, quase todo ele em primeiro, em primeiro plano. É um, é, um, é um filme de rostos são os rostos que comparecem. Rosto, seja o rosto sofrido, ser viciado da, da Joana, protagonista, quanto o rosto dos acusadores, dos demais padres, inclusive um dos padres é o Artur, Antoninho Artur, ele, ele ele atua nesse filme de, de 1928. Então chama a atenção nesse filme a presença mesmo dos rostos. Onde que está o componente espiritual? O Dreyer, ele vai assumir nesse filme um método ascético um método de rarefação, ou seja, de extrema simplicidade, de extrema austeridade na, na composição dos planos. Então, você não vai ter, por exemplo, figurinos trabalhados, você não vai ter maquiagem, né, os rostos são filmados em sua crueza, você os cenários também eles são praticamente o um pano de fundo muitas vezes branco com outro detalhe que acaba transparecendo uh, na profundidade de campo em segundo plano mas eles são muito austeros né muitas vezes apenas paredes brancas ou céu branco e as falas né que aparecem mediante letreiros né que são intertítulos intercalados com as imagens porque o filme é mudo também são extraídas do próprio processo da época. Né? Eles falam uh, o que realmente os personagens históricos falaram. E aí, o objetivo do Dreyer nesse método ascético, nesse método de rarefação, é tentar, de alguma forma, extrair do processo, ou seja, extrair dos papéis sociais que eram exercidos ali, o acusado, a acusada e os acusadores, é, o tribunal da Inquisição. O contexto de perseguição eh, francesa contra a Inglaterra, ou seja, os aparelhos de tortura, o interrogatório, a fogueira, todos aqueles procedimentos inquisitoriais, o Drey, ele vai tentar extrair disso, desse estado de coisas, o afeto puro, a paixão, que comunica com a paixão de Cristo. Então, os planos de rosto. Eles vão se esforçar dentro desse método ascético em conseguir uma redução tamanha de maneira que você veja aquele, aquele, aquelas imagens não como as imagens, não simplesmente como as imagens de um processo que é o da jornada, mas sim o processo da paixão, o processo da redenção, pelo sofrimento, da redenção, pela extrema provação de sua própria fé de sua própria crença porque a Joana Dark é, como era comum né, nos processos da inquisição, todo o esforço do, do, do interrogatório é para que ela confesse, é para que ela reconheça que ela é uma bruxa, que ela é uma, que ela está é, é possuída pelo diabo. Então você tem um, a paixão verdadeira na né, escolha que, que se defronta com a qual se defronta a Joana, é confessar ou não. É, portanto, afirmar as suas visões, que, que ela se comunicaria com a Virgem Maria, com Deus, com Jesus, ou não, ou que aquilo é uma visão do diabo. E aí, existe até um momento que ela é, sucumbe à né, a, a, a tortura, às sevícias, e acaba confessando, mas depois ela se arrepende e é, se re, retrata essa confissão e acaba é, é, reafirmando. Uh, as visões e é condenada. E o filme ele, ele é chocante, ele causa uma experiência de desconforto na medida em que os enquadramentos eles são um pouco bizarros. Né? O, o filme ele, ele procede por um enquadramento do rosto né, em primeiro plano, ou seja, você tem uh, ocupando quase a, a extensão total da, do quadro. E esse enquadramento em vários momentos ele se move, ele vai reenquadrando, ele, ele procede por um reenquadramento, outros rostos. Então é como se fosse um, um, uma espécie de plano uh, uh, corrediço ou deslizante, como ele fosse deslizando. E na medida que ele vai deslizando, né, esses planos fluentes, esses, esses reenquadramentos fluentes. Ele não tem uma lógica de tentar é, capturar ações, né? Porque numa num plano cuja função é ativa, ou seja, é guiado pela imagem ação, os reenquadramentos eles têm uma tem regras, né? Tem uma lógica de você tentar captar o que? As ações. Né? Então ele vai mostrar o, o personagem pegando a arma no coldre, ele vai mostrar um golpe ele vai mostrar uma fuga um... ou então se tiver uma função perceptiva ele vai mostrar é, determinados detalhes determinadas sutilezas que estão compondo ali a imagem para poder é, é, revelar ao, ao, ao espectador né? para revelar na imagem sejam as ações sejam as percepções no caso do, do, do jonah dark esse reenquadra, mas não tem essa função eles inclusive vão levar espaços vazios, né? é, é, vão aparecer imagens do céu sempre muito branco, imagens do fundo da cela, imagens é, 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 cenas vazias, né? você é como é como se o, os reenquadramentos eles fosse, não fossem pragmáticos, não fossem voltados à ação e ao mesmo tempo que eles não são pragmáticos, eles não obedecem à regra pragmática eles cortam os rostos muitas vezes. Às vezes a, a, o rosto da Joana aparece embaixo no, no quadro, às vezes no canto superior dos juízes também, né? Então você tem um, um reenquadramento que na verdade desenquadra muitas vezes, né? É o que um outro teórico do cinema citado pelo Deleuze que é o Bonitzer, ele chamava desenquadramentos e que não são pragmáticos, porque eles não são guiados pela ação, não se justificam, né? não são regulares, causam um desconforto na hora que você vê. E o Deleuze vai dizer: olha, esses desenquadramentos, esses planos corrediços e deslizantes do Joana D'Arc, embora eles não tenham uma dimensão espacial de compor, um espaço da ação, ou um espaço da percepção, eles revelam uma outra dimensão da imagem. Ou seja, eles revelam uma dimensão não da visibilidade, do que é visível no plano, mas da legibilidade, da descrição. Ou seja, a imagem enquanto legível e não enquanto visível. Ou seja, ele remete a uma dimensão mais profunda, ou mais é, inquietante da imagem, que é a dimensão de sua legibilidade. E aí sim, colocando justamente a legibilidade existencial da escolha no filme. Um outro ponto, um outro meio técnico do Dreher nesse filme está relacionado com o fechamento do plano. Né? Por esse ideal ascético dele, ele coloca pouquíssimas coisas no plano. É um plano realmente simples, realmente austero, realmente é, com pouca coisa, com um espaço reduzido. E é interessante que. Por mais, quanto mais fechado né, em duas dimensões, você não tem profundidade de campo, você não tem objetos que são explorados em seu volume ou em várias perspectivas, né, é sempre uma espécie de imagem chata, achatada, né, um plano bastante flat, né, como um mar muito plácido. E, e, e na medida em que você tem essa bidimensionalização da imagem... Você reforça, essa é uma característica do Dreyer. Você reforça uma quarta dimensão, que é a dimensão do espírito, que é você justamente é, é, dar toda a atenção para a função afetiva, para a expressão dos rostos, dos rostos e para essa dimensão mais inquietante da imagem. E como um terceiro aspecto técnico, né, além da questão dos reenquadramentos e do fechamento dos próprios quadros, é a questão do fora de campo, que nós já estudamos. Né? Nós vemos que existem dois grandes tipos de fora de campo: ou seja, o que não está no quadro, mas de qualquer forma está ali, na forma da sua ausência. Está presente na sua ausência, né? ele está exercendo um efeito sobre o que está no quadro, enquadrado, embora não esteja no quadro. Um primeiro tipo de fora de campo é o fora de campo atualizável. Né, o fora de campo que ele pode vir a entrar em campo ou seja se a câmera se mover ou se for adotar um recurso de montagem aquele fora de campo ele é possível que ele entre em campo ele é um, uma substância atualizável só não está atualizada está enquanto possível está enquanto potencial que pode vir a ser atualizado só pensar no filme Halloween. Né? No filme Halloween você tem o, o monstro, né? o, o assassino, que ele tem muitos planos dentro de uma janela escura, de uma porta, de alguma área mais sombria dos interiores ou dos exteriores. E às vezes ele não está ali. Mas ele está presente ali na sua ausência. Né? Ele é um possível, ele pode aparecer a qualquer momento. Esse poder aparecer a qualquer momento cria um suspense nesse filme, no Halloween. É um exemplo desse primeiro tipo de fora de campo. Mesmo que ele não se atualize, mesmo que, não ap mesmo que nunca apareça no filme aquele fora de campo, mesmo que os personagens tenham falado daquilo, de um monstro que não aparece, ele, é ele pelo menos é atualizável. Existe um segundo fora de campo, que é mais misterioso, que é mais enigmático, que ele sequer é atualizável. É um fora de campo absoluto. Ou seja, que não acrescenta espaço ao espaço. Que não atualiza um corpo, um objeto ou um lugar que não está presente, mas que poderia estar. Ele é, nesse sentido, uma presença mais inquietante. Porque ele não pode ser atualizado. É um fora de campo de segunda espécie, que não é atualizável. E comunica com essa dimensão do aberto. E o Dreyer. Nesse método ascético ele persegue esse segundo fora de campo, que é justamente o espírito, que é a quarta dimensão, que se revela na escolha, que é um, não é uma crença em Deus, mas é uma crença uh, em um modo de existência vinculado ao mundo, vinculado à vida. E que é, é, comparece quase como uma aranha, que desce numa teia, um fio muito tênue com esse aberto. Então, os planos cortantes e fluentes do Dreyer, os desenquadramentos, o método ascético de composição do Jonah Dark, eles vão elaborar essa dimensão não atualizável, que é justamente o virtual. Porque o virtual não é que o virtual se atualize. O virtual ele é, ele não é que ele está fora de campo. Ele é o fora do atual. Não é o, não é o inatual, Ele é o fora do atual. Ele está presente. Enquanto algo que não pode se presentificar ali. E por isso ele é muito inquietante enquanto presença. E que depois o Dreyer vai explorar com outros meios técnicos, com outros procedimentos de cinema, nos filmes mais para frente que nós vamos analisar, como O Dias da Ira, o A Palavra e o Gertrude. Mas hoje ficamos nessa análise uh, do Joana D'Arc, na paixão de Joana D'Arc do Dreyer, como um cineasta da, da escola da abstração lírica e na sua exploração do rosto. Que é igual à imagem afeto, que é igual ao primeiro povo.